Caraca, velho! Fala, galera do Top Eleven, aqui quem fala é Rodrigo, mais uma vez estou de volta ao canal. Olha só isso, galera, ó. Com apenas um treino, a gente ganhou tudo isso aí de porcentagem. Vou dar até uma somada aqui, ver quanto é que a gente ganhou aqui de porcentagem aqui com esse jogador. Olha só, vou puxar a calculadora aqui pro canto, vamos somar aqui, ó, 1 mais 21, mais 26, mais 29, mais 1, mais 24, mais 13, mais 1 aí, ó, 116%, galera, a gente ganhou com apenas um treino aqui nesse jogador. Ah, galera, mas saca só, tem um mistério por trás de tudo isso aí, de como a gente ganhar esses porcento todo aí com apenas um treino aí, seja ele o que for, beleza? E esse vídeo aqui é justamente para a gente estar tratando disso aí, onde muita gente tem publicado em grupos aí, mostrando várias porcentagens diferentes de treinamento, com números absurdos e tal. E nada mais é do que um simples treino realizado de forma onde a gente vai acumulando as porcentagens para depois fazer um treinamento específico e assim ganhar aqueles porcento que ficaram todo acumulado, beleza? E que treino é esse, Rodrigo? Olha só, galera, muita gente tem feito isso aqui, ó. Selecionar exercício, defesa, treinamento de goleiro, beleza? O treinamento de goleiro faz com que seus jogadores, menos o goleiro, né? Lógico, e se você treinar o goleiro com treinamento de goleiro, ele vai ganhar porcentagem. Faz com que seus jogadores acumulem as porcentagens que ele iria ganhar com o treinamento normal, tá bom? Vou concluir aqui e vou realizar alguns treinos com o meu jogador para vocês terem noção do que eu estou falando. Vou selecionar ele aqui. Vou clicar aqui bem rapidinho. Deixa eu fazer um treinamento com ele. Tá um pouco lento, mas vamos lá. Beleza, vou recuperar aqui. Vou fazer oito treinos, beleza? Oito treinos. Então, galera, reparem que fiz quatro treinos agora. Ele não ganhou nenhum por cento em seus atributos, beleza? Fazendo com que esses atributos fiquem acumulados para o próximo treino que a gente realizar, ou então a partida que ele jogar, ele venha ganhar esses atributos acumulados, beleza? Eu vou continuar aqui os treinamentos aqui, como prometido. Chegamos ao fim do oitavo treino. Agora o que é que eu vou fazer? Vou realizar um treino normal, um treino específico para ele, né? Para que ele possa evoluir, tá certo? Vamos lá fazer um treino agora específico para ele, diferente desse daqui. Vou pegar normalmente treinos com intensidade mais altas, né, para sua posição. Gosto de fazer mais ou menos esse treino aqui. Eu estou usando uma conta fake aqui devido à quantidade de maletas que ela tem, para a gente estar podendo explicar para vocês como é que funciona, né? Beleza? Ele não tem todos os treinos ainda, mas já dá para a gente ter uma ideia de como fazer aqui, tá? Pega aqui os treinos mais específicos para a posição. Beleza? Olha só, o desgaste de 18%. No caso, esse aqui é o nono treino, né? O nono treino, onde a gente fez oito treinos acumulando porcentagem com o treinamento de goleiro. E agora eu vou treinar. Reparem agora a quantidade aqui, ó, de porcento que estava acumulado devido ao treinamento de goleiro. E esse jogador tá ganhando, beleza? Quanto mais treinos você realizar só com treinamento de goleiro, tipo 10, 20 treinos, e depois realizar um treino normal, a porcentagem ganha vai ser bem mais alta do que você realizando apenas oito treinos como eu fiz agora, né? Olha só, só aqui ele ganhou 8, 9, não, 10, 14, 15 com 12, 27% aí. Acertou, miserável. Beleza? Ganhou 27% com 9 treinos, beleza? 8 acumulando e um normal. Agora vamos fazer um teste realizando 9 treinos com treinamento normal, né? Ver se ele vai chegar pelo menos perto dessa porcentagem de 29 ou vai superar ela, entendeu? Beleza? Vamos lá, vamos deixar aqui recuperada a energia. Ele ganhou 29% acumulando. Vamos lá, fazer um. E vou somar aqui, né? Ganhou um, deixa eu abrir a calculadora de novo. A gente ir registrando quantos por cento ele vai ganhar por cada treino, né? Vou deixar a calculadora aqui no canto, galera. Olha aí, um. Beleza, um treino.
4. E o nono treino, né? Já que o outro fez 9 treinos, esse aqui também vai fazer 9 treinos também. Mais 2. Beleza? 21% ganho aí, ó. É, esses seus atributos, né? Com os 9 treinos que foi realizado de forma com treinamento normais, né? Sem estar acumulando sua porcentagem com treinamento de goleiro, beleza? Deixa eu ativar aqui, ganhar a corrida de IV. Subir de nível, né? Deixa eu ativar aqui. Pegar aqui, querida. Esse aqui, né? Que a gente tinha feito. Ele nesse aqui agora, ele ganhou 21. E nesse outro aqui, ele ganhou, que eu tinha dito, agora me esqueci, 12, 13, 14, 24, 20, 27% aí, beleza? Ó, uma diferença aí de 6% entre o treinamento normal, eu realizando treinamentos normais, e treinamento acumulando essa porcentagem, beleza? Fiz alguns testes também para ganho de posição e ganho de habilidade, onde não funciona, tá bom? Se você realizar 8 treinos acumulando porcentagem e quando realiza um treino normal, ele vai ganhar referente à quantidade de treinos que foram acumulados, tá bom? Isso só funciona caso você queira evoluir seu jogador, tá bom? Uma forma legal que a galera tem feito muito aí, alguns até apelando demais, né? É você tá acumulando esse treinamento e depois tá fazendo um treino específico para aquela posição, para uma deficiência que esse jogador tem em seus atributos, né? Como assim? Vou repetir de novo, 4 treinos aqui específicos. Deixa eu fazer 4 treinos aqui de goleiro para vocês terem noção do que eu tô falando, né? Deixa eu vir aqui selecionar exercício, fica melhor. Pra não ficar procurando e não demorando muito. Vem aqui em defesa, ó. Treino de goleiro. O que é que eu vou fazer aqui? Vou fazer mais 8 treinos, galera. E vou mostrar pra vocês quando a gente quiser focar somente em um atributo do jogador, beleza? Esse treino eu acho mais melhor pra isso, né? Eu acho ele melhor pra quando você quiser focar somente em um atributo do jogador. Vou realizar alguns treinos aqui, vou avançar um pouco o vídeo. Pronto, galera, voltando aqui, eu fiz alguns treinos aí, acumulando a porcentagem que ele ia ganhar, né, com vários treinos de treinamento de goleiro. E agora, o que é que eu vou fazer? Vou focar em uma das especialidades do meu jogador, né, um dos atributos, no caso, do meu jogador, e quero evoluir esse atributo, né? Por exemplo, vem aqui habilidades, percebo que meu jogador é um meio campista e tem sérios problemas aqui em finalização, cruzamento, força, beleza? O que é que eu vou fazer? Vou vir aqui, vamos tentar melhorar a finalização dele. Olha só, ele tem habilidades, 71% de finalização. O que é que eu vou fazer? Já está aqui selecionado, beleza? Vou apagar agora o treinamento de goleiro que estava salvo aqui. E vamos procurar um treino que dê finalização, tá bom? Aqui, ó, técnica de chute. Da força, chute, finalização, reflexo e agilidade. Vamos colocar só a técnica de chute aqui pra ver o que acontece, beleza? Vou botar só a técnica de chute aqui pra melhorar a finalização desse jogador. Eu viso muito essa parte aqui de baixo, tá? Vamos lá, concluir. Treino. Olha só, galera, 30 de chute, 11 de finalização, 15 de força. Olha aí a quantidade de chute e finalização. Beleza? Deu 31. No caso, 30, 40, 45, 47% aí em seus atributos referente ao treinamento que eu fiz agora, tá bom? Eu fiz alguns treinos acumulando bônus com treinamento de goleiro, bônus não, porcentagem. E agora fiz um treino só de finalização para melhorar os atributos do meu jogador. Olha só, ele tinha 71 de finalização, agora foi para 82 com 11 que ele ganhou, né? E olha só o chute, 118% de chute, beleza? Isso é uma forma que a galera tá fazendo aí dentro do Top Eleven, seja para fazer um treinamento específico, né, para aquele atributo, tá bom? Então, para evoluir mesmo o seu jogador, de preferência um jogador jovem que tenda a evoluir bastante rápido, tá bom, galera? Se você fizer isso, essa técnica aqui com algum jogador velho, possa ser que não funcione bem, já que ele é velho e não vai ganhar tanto atributo assim mesmo estando acumulando essa porcentagem, tá bom? Essa é mais um vídeo só para explicar para vocês, caso vocês se deparem com algumas imagens nos grupos de Top Eleven aí, com jogadores mais ou menos com isso aqui, ó, caramba, como é que você fez isso com tudo, com um treino só e tal, é justamente isso que a galera tem feito, beleza? Vou ficando por aqui, galera, deixa seu like se você gostou, deixa seu like também
se pretende fazer isso com os seus jogadores, tá bom? E qualquer dúvida, estarei aqui para comentar com vocês sobre o Top Eleven, beleza? Valeu, falou, fui!